Pipe tá como eu imaginei, cagado. Mas vou tentar ir de novo, cara. Faz muito tempo que eu não faço. Uma vez que eu fiz foi em Stoneham, faz muito, muito tempo atrás. E dessa vez, pelo menos eu tô mais confiante nesse negócio. O lado que não tá batendo sol tá com muito gelo. E o lado que tá batendo sol tá muito mole. Tá bem bizarro, assim. Mas tá legal pra treinar, vamos ver. Vamos ver o que vai dar, vamos ver o que vai sair disso aí. Muita gente me perguntou do Clio, né? Pô, se eu tô gostando, não tô, cara, faz um ano e meio já que eu tô, dois anos já. Cara, muito prático. Não sei se tem uma saída de chairlift que eu não consegui colocar ele, eu acho que não. Todo mundo fica reclamando de colocar, não colocar. Thank you.
Então é isso, galera. Combinação de prego fazendo half pipe, que a gente fala, mais uma condição bem cagadinha aí que a gente teve hoje. Só para explicar para vocês o que está acontecendo aqui. Não tem mais neve, né? Tipo, a gente está no meio do inverno ainda e já não tem mais neve porque está muito quente, né? Aquela história de aquecimento global que ninguém acredita. E o que está acontecendo? A parte que não tem sol do half pipe, ela tá congelada, ela tá bem dura, então ela tá bem gelo mesmo. E o outro lado do half pipe, como ele tá de lado pro sol, o outro lado do half pipe, ele tá mole, por causa que o sol tá batendo, então tá amolecendo a neve. Então, e as condições estão horríveis, assim, sabe? Tipo, mesmo assim, eu já sou prego pra caramba, e aí eu tentei ir, e o que saiu aí. Agora é só ano que vem, pra continuar fazendo, pra continuar treinando isso. É, a montanha aqui é super legal, ela é bem pequenininha, mas ela é super legal para praticar. E quem sabe aí numa próxima eu venho com outros amigos aí também pra gente conseguir filmar legal, né? Porque é legal um ir seguindo o outro, cara. Não dá, sai completamente de axis, né? Quando você tá indo segurando a câmera na mão, isso é bem difícil. Então, eu acho que valeu super a pena mesmo assim. É uma das últimas vezes que eu vou vir pra montanha antes de ir pro Brasil, né? Antes de ficar um tempo no Brasil. Então, talvez lá eu faça uns vídeos também. E é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. E valeu quem chegou no canal aí agora. Tem uma lista inteira aí, se vocês quiserem aprender snowboard, tem uma lista inteira de snowboard para iniciantes aí. Quem chegou pelo vídeo de snowboard para iniciantes aí, valeu. Quem chegou pelo vídeo do Canadá aí, valeu também. Então é isso aí, galera. Valeu por assistir o vídeo de hoje. E a gente se vê no próximo. Valeu!